too long, too long. Do you wanna save a life? 'Cause I just really need someone. I've been barely holding on, and I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets, and I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away, and I surrender. I start to slip away, and I surrender. Para você ligado na Globo. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas.
Bola tá em jogo para você ligada, ligado na Globo. É jogo para você acompanhar com muita atenção. Interessante saber como é que vai se comportar nesse jogo.